dois fundos. Fundo vindo, mata pra mim. Vai você escada. Ah, tem dois, aí você tira o cara. Boa! Tá, galera! Nossa! Olha o galeiro, velho! Nossa, velho! Não, sem maldade, a rola fica durinha, papo reto. Oi, filho. Você quer dois mais um? Dois mais um, três. Ah, o cruzão roubando frag, velho. Bora coça, velho. Segura aí. Não, sei que sou C4. Eu tô aqui esperando esses idiotas plantar, era eu. Vai pra cima, filho. Fazer frag, filho. Ah, mas não, não. Três bases. Calma, filho. Que é isso, brother? O problema é que eu sou uma pessoa muito... É sério, desculpa. Eu sei que vocês vão... Pode rir, já vai fazendo sua palhaçada, mas eu vou falar. Eu sou uma pessoa muito atraente, galera. É sério, de uns tempos pra cá, eu tô muito atraente e eu percebo isso. Aí o que que acontece? Às vezes você vai brincar com uma pessoa, ela pode achar que você tá, entendeu? Uma reunião online tinham 15 pessoas pra ouvir o chefe Badaras falando. Enquanto ele falava, eu assistia podcast no YouTube. Os caras tiraram print do reflexo do meu óculos kkkkf total. Olha a situação, velho. Aí é rush, beleza. Aqui não consigo. Alguém clipa esse cara subindo no pé, velho. Não tem como. Nah, eu te amo. 24 anos. Cozinho, lavo, passo e ainda coloco pra dormir. Me adota? Que isso, cara. Vocês estão muito tryhard hoje, velho. Caraca, cara. Vocês estão muito tryhard hoje, velho. É muito difícil hoje, viu, mano? Vem, velho. Peguei. Bem nosso. Girou. Pega a bomba aí. Aí é foda. Ai, morri. Vou bangar aqui na... Um rampo em cima. Como assim, bem? Tô tomando tiro pra cara aqui. Aí, cara, fala dele. Igualzinho a voz, né, desse cara aí. Sim, cara. O Limas. Eu? Sim. Aham, igualzinho. Legal. Fala assim, God. Fala, empurra. Legal. É muito parecido, hein? Tô começando a achar que é também. Empurra. Ai, meu Deus do céu. Você veio do Japão? Então você, né? Mas você nasceu no Brasil. Eu nasci no Brasil. Você fala japonês? Depende. Fala aí, ó. Fala, quero uma pizza em japonês. Ah, tô com o Kunavara. Acho que é assim, né? Ah, entendi. Então você fala, entendeu, já, né? Você fala fluentemente japonês, então. Fluentemente, devia. Straight up. Through the damn wall, man. Oh, but they're so low. This scout from Aminet could be all he needs. He flicks into the second. And Config, last spotted over towards vent, comes onto the double doors. One more scout shot, Aminek. Oh, he flicks for it! Four kills from Aminek scout, G2. Meu amigo, aquele segundo tiro ali. Aquele segundo tiro ali foi diferenciado, hein, velho? Diferenciado, cara. Nossa. Aquele segundo tiro ali. Ixi, vai indo em direção à China aqui, sem travar em nada, vai. Não vai nada, sem pular, só anda. Vai colocar passagem, beleza? Vou bangar nas costas, galera. Bloquei passagem agora, tá? Ah, mano, f***-se. But as G2 do, they could still get the kills, and that was a really cool boost halfway up. Config just got that one down. Off his own flash is so good. Oh my god, Config! He separates all three of those players who were about to have perfect spacing, and if you missed a flash, they would have looked so dumb. And that's because he threw it for himself, got into the dark spot, and locked it down with the beautiful spray control, and made it so it was just three 50-50s in a row. What a beast. That was just nasty. Nothing else in the round matters after that. 3K from Config. And... Yep. He's even gonna get the ace. Oh, man. That's insane. De CS da Famerv. Time de CS da Famerv.
15 a 13 são 2 match points para Gambit. Não sei ainda, não sei. São 2 match points. Ok, isso hoje tem flick do Shiro, hein? Nossa, defusou, velho. Nossa. Defusou legal, velho. Defusou. Ah! Nossa, que chama esse cara, velho? Nossa, ainda bem que nem olhei nessa tela, na moral. Aí sim. É muito bom, velho. Aí sim. Como é que dá com o look? Tem que ir, não tá fácil. Morra. É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. Deixa de três, mano, dá pra rainha. Tem mercado. Ali ainda. Nice, nice. Matou a galinha pichada! Nunca percebi as cores. Bom, caiu um. Voltou, caca. Ai, o bicho ali. Ah, não. Isso não tá certo. B. Assim. Vocês viram, né? Ó. Ó. Eu te vi. Plantou pra esquerda. Só pode estar pra esquerda o bombo. Ó. Oh. Oi, Gal. Olá. Tudo bem? Bom. Toma essa picanha, toma essa lasanha, toma essa Coca-Cola. Sabe quem sou eu? Não, aí vai. Isso. Olá. Sou eu mesmo, o engordador de gordos. Olha. Olá, palhar, socar, sarolar, ponderiar, mandar o mar, palhar, sardinhar. Eu amo orar, palhar, sardinhar, arar, quaren, arar. Tá aí, né? Toda... Fica aí a mensagem, né? Não, não tem o que fazer. Não tem o que fazer, não. Voltou. Aí, base. Ah, vai tomar no... Ô, malandro, cadê o fair play, truta? Se eu te pegar na rua, o bagulho vai dizer não. Você tá de sacanagem. Eu velho. Também, velho. Não tem fair play na parada? Nossa, mano, e o ridículo? Né? Não bebam água chata. Não bebam água chata. Como não bebam água? Olha que beba água, cara. Você tá banido. Na... Oxi, cadê os bonecos? Peguei o CT. Pera que eu tô de help, hein? Cabeça. Peguei mercado. Ai, ai. Cabecinha e liga, cabecinha e liga, eu vi. Tem mais um aí. Ô, meu bombe, Du. Que é isso, caralho? Mais um. Brokey and Olofmeister are still in trouble here. Brokey on his own, 1v4. Great shots and he jumps up. That should really be impossible. He's looking for it. He knows where he is. He's picked up the AWP and there he is right in front of 1v4 for Brokey. Esse daqui eu acho que é o nono ou décimo mapa, meu bom. Viu? Cara, que round, velho. Deixa eu defusar aqui, cara. Clipa, clipa isso! E eu falei que mas não tá defusando, velho! Clipa o cara depois. Anon, actually a fair amount of smokes. Nice shot! Oh! No! Rain!
I have no idea. He is back with more. It's a quad kill at the end. Parece que estivesse perdido em mim, mas até gosto de ser assim. Talvez muito frio como um rio congelado, com foco no alvo até conseguir. O fim é ali, tá perto demais. Não posso deixar isso tirar minha paz. Deixo pra trás, tudo é memória. Estamos pra sempre na nossa história.